chamado Daniel, ele foi como cativo para o reino da Babilônia, ele e seus amigos, Sadraque, Mesaque e Abednego. E lá teve que dar bom testemunho dos hebreus, aquele povo pagão. E lá foi provado. E ele foi muito perseguido com seus amigos, com os homens invejosos. Ah, Senhor, por favor, me livra de todo mal, me proteja, Senhor, por favor, nos guarda, eu nos livre, Senhor, proteja todos os meus amigos de todo mal, por favor. Agora me fez? Isso não está acontecendo, eu vou falar tudo pro rei, Dario. Eu tenho um decreto de se orar 3 dias, vai lançar na cova dos leões. Pronto. Então, vai ser lançado esse decreto. Todo aquele que orar ao outro Deus, a não ser a mim, vai ser lançado na cova dos leões. Deixa eu selar meu anel, o edito. Venha, maluco. Venha. Edito. Pronto. Pega. Agora. Valeu. Ó, Senhor Deus, por favor, me ajuda e me defenda de todo o mal. Por favor. Oh, o quê? O que está acontecendo? O quê? Eu vou você na cova! Ah, o quê? É, eu preciso explicar ao rei o que está acontecendo. Quer dizer que você não. Bora! Quer dizer. Eu quero ver ao rei! Então comece com ele. Oh, meu rei! Por que você está permitindo isso? Oh, eles me enganaram. Eu pensei que era alguma coisa boa, mas só que eles enganaram e fizeram coisa contra você, Daniel. Eu vou pedir que você ore ao seu Deus. Deus vai livrar você Eu tenho desses leões. certeza. Deus vai me livrar. Eu tenho muita certeza que Deus vai me livrar dos leões. Agora. Ai, o que está acontecendo? Ah, oh, meu Deus, me salve! Ah, leãozinhos bonitinhos, calma. Calma, tá tudo bem. Ah, calminha. Um anjo apareceu! Agora tá acalmando eles. Ah, tá tudo bem. Tá tudo bem. Ah, você transformou em gatinho, né? Ah, é. Ah, leãozinho bonitinho. Daniel, seu Deus está vivo! Vai, é meu pai que fala. Daniel, você está vivo, Daniel? Daniel. Sim, rei Dario. O meu Deus enviou o anjo e fechou a boca dos leões. Tirem a pedra e tirem Daniel daí agora. Tá, tudo Venha, bem. Daniel. Agora eu estou salvo. Agora eu vou mandar esses invejosos para a cova dos leões. Ele e a família toda deles. Vai!